gente, tá funcionando direitinho. Olha, as gavetas estão correndo, não tem nada estragado. Tudo bonitinho por dentro. A única coisa que precisa aqui, ó, é uma lixada e pintar. A madeira super boa. E com certeza nós vamos levar esse móvel, porque ele tá maravilhoso. Bom, e a gente vai levar porque nós já temos uma pessoa pra gente dar esse móvel. E se ele ficar aqui, vai chover, vai estragar. E o caminhão vai passar e vai destruir. Então, a gente vai dar um destino para esse móvel, com certeza, porque ele tá maravilhoso. Se eu tivesse precisando, ia ficar com ele para mim. Chegamos em casa já com o nosso móvel lindo, maravilhoso. A gente tá apaixonada. Só tirar aqui, ó, esse adesivo, lixar e dar uma pintadinha. E ainda, olha, encontrei esses pezinhos aqui, ó, pra fazer exercício, que eu tava usando umas garrafas, gente, pra fazer exercício de pezinho, ó. Perfeito! Gente, olha só o que que o xerife colocou pra fora. Uma caixa de brinquedo. Uau! E que lindos! Olha isso daqui, claro que eu vou levar. É óbvio que eu vou levar essa caixinha de brinquedo. Depois eu mostro pra vocês lá em casa. Olha, tem uma televisão. Será que funciona? Vou levar também. Vou botar lá no carro agora. Só não vou ficar filmando muito tempo aqui, porque vai que o xerife fala pra eu não filmar. Olha só o que os meus vizinhos jogaram fora. Um sofá. Ai, essa parte aqui tá descascada, mas o restante, gente, tá perfeito esse sofá. Olha só. Sofá de couro e ainda tem a poltrona. Olha isso. Tá perfeito, gente. Lindo demais. Tô andando aqui à noite e não podia deixar de filmar, né? Sofazão. Passando aqui à noite e olha só o que eu acabei de encontrar aqui. Uma mudança na rua. Tem um rádio. Tem muita coisa aqui. Olha isso. Tem até um móvel, uma pia. Gente do céu, tem a porta e tudo. Olha isso aqui. Olha que super diferente. Ai, que lindão. Ah, tem umas coisas bem velhas aqui também, ó. Will, credo. Mas tem umas coisas legais. Vamos ver o que tem aqui. Decoração de Natal. Várias, várias almofadas. Um berço. A almofada do Homem-Aranha. Olha ali. Gente do céu, o que, que é isso? Ah, não. Acho que é coisa vazia, produto de limpeza mais vazio. Caixa com coisas. Uma mudança inteirinha, inteirinha. Eles estão reformando essa casa. Olha o que tem aqui. Um Mickey. Gente do céu, vou ter que voltar aqui. Olha esse prato, que lindo. Eu acho que é aqueles pratos para fazer, tipo, decoração. Lindão. O que será que tem nessas caixas? Olha o tanto de louça que tem aqui. Nossa, gente, vou ter que levar pelo menos as louças, que depois eu dou pra alguém, né? Então vou separar algumas coisinhas pra eu poder levar. Vamos ver o que tem aqui. Ai, meu Deus do céu. Roupas. Uma caixa de roupa também. Amanhã é o dia do caminhão. Do caminhão passar, olha quanta coisa. Quanta coisa no lixo, né? Vou separar essas louças aqui pra levar. E aqui, não, aqui é lixo mesmo, lixo mesmo. Vou só separar isso daqui. Eu chamei a Agatha pra me ajudar, que eu vim buscar lá na casa da amiga dela. E aí eu vou levar algumas coisas daqui, porque amanhã vai passar o caminhão, gente. E pelo contrário de que todo mundo fala, isso aqui, se o caminhão passa, eles levam pra destruir mesmo. Olha quanto prato. Os pratos bonitos, vou levar aqui junto com a louça, que daí não quebra, com a roupa, que daí não quebra. Olha que lindo. Olha que lindo. Pra quem tá precisando. Ó. Ai, eu tenho uma xícara desse aqui, Agatha. Vou ver o que mais tem. Aí acho que o resto é coisa de plástico. Aqui é pra colocar talher. Aqui tem os outros dois, ó. Os outros dois pratos.
Nossa, é que tem muita coisa, muita coisa. Tá noite, não dá pra ver direito. Tá vendo? Deixa eu ver aqui. Se eu consigo ver aqui, ó. Aqui, nessa caixa. Vamos ver se tem coisa boa aqui. Nossa! Olha quanta roupa! Meu Deus! Tem roupa com etiqueta, gente. Olha isso aqui. Você tem noção disso? É roupa nova. Tudo com etiqueta. Roupa de criança. Então isso aqui eu vou pegar e vou levar para fazer doação. O restante não vou conseguir levar. Mas essas duas caixas sim. Bora lá, porque a mãe vai abrir o porta-mala para colocar essas daqui. Cuidado aí, hein? Gente, eu tô de chinelo e meia porque eu fui buscar a Agatha na casa das amigas dela. Colocar uma canchinha. Deixa eu baixar o banco ali, senão não vai caber aquela caixona, não. Você vai conseguir, mãe? Vou. Tá só com a tua coluna. Não, tá tudo bem. É só roupa. É só roupa. Minha mãe não andando rapidinho pra chegar. Agora me ajuda aqui, vai. Ajuda a subir, vai. Você consegue? Ai, misericórdia! Peraí, peraí, não faz eu rir. Não faz eu rir, sua doida. Foi. Quando eu percebi o quão pesado tava. Deixa eu ver se eu consigo resgatar mais alguma coisinha que dê pra gente levar pra doar. Pesado mesmo. Vamos lá. Só nós essa hora da noite mexendo no lixo, né, Agatha? Realmente. Mas leva essa caixa inteira, acho que tem bastante coisa aí. Você acha que tem bastante coisa? Uhum. Olha os pratos, Agatha. Nossa, a Agatha leva a caixa inteira. Gente, vocês perceberam que a Agatha já virou uma lixeirinha? Peraí, então. Peraí, deixa a mãe ver. Isso aqui é lixo, lixo mesmo. Imagina quanta coisa tem aí, ó. O que é isso aqui? Essa aqui não tem nada. Aqui tem uma panela. Olha, Agatha. Tem bastante coisa. Então vamos levar. Digo, leve tudo. Leve tudo. Essa aqui tá levinha. Tem que colocar no banco daqui, né? Não, abre lá que dá pra caber lá. Abre? Sabe. Meu Deus. Como se eu já não tivesse muita coisa em casa. Mas isso aqui vai chegar e já vai ir, gente. Isso aqui chega e eu já levo pra doar lá no brechó. Gente, é uma judiação deixar isso aqui, porque de verdade aqui na Flórida, gente, o caminhão destrói as coisas. Se alguém passou, levou, bem. Quem não levou, depois o caminhão passa, eles despejam isso aqui no triturador e já era. Ai, nossa, faltou o fôlego. Aí a gente levando tem a chance de mais alguém utilizar, né, Agatha? E ó, não cabe mais nada. Nem sei se vai fechar o porta-malas, eu acho. Ficou mal. Tem que baixar o outro banco. É. Ficou mal ajeitado. Nossa, tá perdendo meu tênis já aqui. Pera aí. Pichada também. Não tem como baixar o banco? Deu. Aí foi. Empurra um pouquinho essa. Deu? Agora vai, deixa eu ver. Empurra mais um pouquinho. Deu? Agora foi. Foi? Então bora. Cuidado com a cabeça. Missão cumprida, já conseguimos resgatar mais algumas coisinhas. E amanhã de dia, se a gente passar aqui antes do caminhão, der pra resgatar mais alguma coisa, a gente resgata. Bora lá. Missão cumprida. Bom, pessoal, já estamos aqui em casa e como vocês viram, conseguimos resgatar algumas coisinhas que eu vou mostrar aqui pra vocês antes de dar um destino. A grande maioria eu vou separar e já vou levar pra doar lá no brechó, porque vocês sabem que
A gente precisa fazer espaço aqui e tem as coisas do storage também. Então, o que já for para doação, a gente já vai correr lá e levar. E se tiver alguma coisa que algum amigo ou algum conhecido esteja precisando, eu também já separo. A gente faz essa triagem aqui em casa, mas antes, é claro, que eu mostro tudinho para vocês. Vocês veem tudo em primeira mão. Vamos começar vendo então esse baúzinho aqui, que foi uma das primeiras coisas que eu encontrei. Tudo que tá aqui a gente encontrou em vários dias, né? Eu vou passando pela rua da vizinhança aí e acabo encontrando, aí guardo, mostro pra mostrar pra vocês. Temos aqui esse baúzinho, né? Da casa do xerife. Foi ele que colocou pra fora. Provavelmente a filhinha dele já cresceu e não usa mais. E aí é esse baúzinho das princesas da Disney, que tá bem bonitinho, né? Parece aquele meme do Instagram. Vocês já viram? Acho que não é todo mundo que tá no Instagram, mas é bem legal. Olha que bonitinha essa boneca, gente. E claro que a menininha fez uma tatuagem ali, ó. Tem um coraçãozinho. Aqui, ó. Lembranças de uma boneca em uso, ó. Nossa, bem bonita essa boneca. Linda mesmo. Tem as roupinhas, tudo. Aqui tem outra. Eu nem vi as bonecas que tem aqui ainda, gente. Olha os cabelão. Ah, essa daqui também. Vemos que a mocinha gostava de fazer maquiagem. Essa aqui ela passou batom, ó. Só lavar depois. Bem bonitinha também, olha. Bem cabeluda. Vamos ver esse outro aqui. Olha esse Alce. Que fofinho. Esse aqui acho que é do Frozen, se eu não me engano. Do filme Frozen. Olha o cavalinho também, que bonitinho. Esse tá bem bonito. Lindo, lindo, lindo. Ó, eu já vi que tem a Frozen aqui, ó. A Elsa e a Anna. Olha aqui. Eita, que tão descabeladas essas meninas. A Elsa e a Anna do Frozen. Que bonitinha, gente. É só limpar elas. Essas daqui não ganharam maquiagem, não, ó. Então, com o rostinho limpinho. Vou colocar aqui pra gente dar uma olhada que tem mais coisa aqui, ó. Mais uma boneca. Nossa, será que é tudo do Frozen? Essa daqui também parece, ó. Será que é... Ah, essa aqui é a Tinkerbell, gente. Ó. É que são tudo parecidas essas bonecas. E essa outra aqui é a... Outra princesa que acho que é a... Do Bela e a Fera? Não, Branca de Neve. Branca de Neve, gente. Olha que fofa a Branca de Neve. Nossa, que olhão, né? Linda, linda Branca de Neve. Tinkerbell, que eu já mostrei. Esse bebezinho aqui, eu acho que é uma Baby Alive, né? Tem até pilha, então ela faz algum barulhinho. Será que ainda faz? Vamos ver. Olha, vocês viram? Ela chupa chupeta. Ó. Barulhinho de chupa chupeta. Que fofinho. Ah, que fofinha. Vou desligar pra não gastar pilha. Ah, ela ainda fala. Fala alguma coisa que eu não entendo nada. Uma sainha. Várias roupinhas de boneca, ó. Guarda-roupa inteiro aqui, ó. Ver. Opa, essa aqui precisa botar o casaquinho. Eu acho que isso aqui também é uma Baby Alive, né? Que dá aquela de dar comidinha. Precisa botar roupa, minha filha. Tá feia, pelada. Isso aqui acho que é a sela do cavalo. Será? Ó. E acho que eles tinham um cachorro, ó. Tá vendo? Acho que o cachorro mordeu ali e comeu. E essa outra boneca aqui, a Jasmine. E eu acho que todas elas, gente, faz barulhinho. Todas. Deixa eu ver. Canta. Será que essa aqui também faz? Não, essas daqui são simples. Só a Jasmine que canta. Essa outra aqui, qual que é? Essa é a Cinderela.
Será que é a Cinderela, gente? Nossa, Cinderela, já passou da meia-noite que você tá toda descabelada. Olha que linda. Só que essa não faz nenhum um barulhinho. Aqui que temos um saco de roupa de boneca, ó. Nossa, tem o guarda-roupa aqui das bichinhas, ó. Isso aqui o que que é? Uma manta. Tem muita coisa, né? Vários sapatinhos, ó. Todos os sapatinhos. Colocar tudo num saquinho depois pra não perder, né? Opa, aqui tem mais uma princesa. Gente, então é só boneca bonita. É só dar uma penteada nos cabelos, ó. Que as coitadas estão despenteadas. Essa daqui eu não sei que boneca que é essa aqui não, gente. Elas têm a cara tudo muito parecida, ó. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. É muito parecida essas bonecas, então não sei qual distingue qual é qual, só pela roupa mesmo. Essa daqui é uma Bela, né? Da Bela e a Fera. Pelo vestido, né? Pelo vestido a gente distingue quem é quem. E aqui várias roupinhas, ó. Um cachorrinho, um husky, ó. Bem bonitinho. O que mais? E é isso. São essas bonecas que encontramos. Uma bem pequenininha aqui. E agora vamos para as outras coisas. As roupas, as louças. Isso daqui vai tudo para doar, gente. E com certeza alguma criança vai ficar feliz com essas bonecas. Vamos lá. Ah, tem a televisão também, gente, ó. A televisão é essa daqui, ó. Só que a gente ligou na tomada e ela tem um risco, um quebrado por dentro. Então a televisão a gente vai ter que colocar ali fora para o caminhão do lixo levar. E sim, o caminhão do lixo leva televisão, leva móveis. Eles têm um dia certo da semana aqui que eles passam e recolhem. E tritura já no compactador. E quando são coisas muito grandes, vem um caminhão maior e também leva. Aqui no estado da Flórida, todo quanto é lixo que você deixa aqui na frente já está incluso na sua taxa do lixo. Então eles vão levar, sim. Você não precisa pagar nada extra por isso. E por isso que a gente vê muita coisa jogada para fora, né? Então, bora lá. Vamos dar uma olhada aqui nessa caixa de roupas. Que, como vocês viram, tem roupa nova, ó. Com etiqueta e tudo, ó. 16 dólares. Olha, tava em promoção por R$7,99. A criança não chegou nem a usar esse conjuntinho. Coisa mais linda, né? Aí tem muitas roupinhas, ó. E são roupas boas. Boas mesmo, que a gente vai separar aqui e vai levar para doar, ó. Olha, muito lindo esse casaquinho, ó. Dupla face, moletomzinho para criança, ó. Que bonitinho. Ó, vocês podem ver que a roupa é tudo roupa de boa qualidade. Roupa que ficou guardada porque já não servia mais, né, ó. Olha. Tem roupa de criança, roupa de adulto. Ó, aqui é roupa de gestante. Olha só essa calça. Ó. Roupa de mulher grávida. Nossa, tem muita, muita, muita coisa mesmo. Essa aqui também é roupa de gestante, roupa de criança. E o pior, gente, que é muita coisa mesmo. Então eu vou mostrar algumas coisas aqui pra vocês. E daí já vou selecionar para levar, ó. Ó. Muita coisinha de recém-nascido, ó. Ó o tamanhico disso. Esse aqui tá manchadinho de amarelo ali. Acho que é porque ficou muito tempo guardado, né? Mas, ó, isso aqui é tudo roupa de neném, ó. Nada que água e sabão não resolve. E era um menininho, pelo jeito, ó. O Mickey. E roupa de criança é uma coisa tão cara para usar tão pouquinho tempo, eu acho caro. Você aí usa bem pouquinho, depois já a criança já perde, ó. Fraldinha, touca. Que é isso? Também tipo uma fraldinha.
Nossa, bodyzinho, o que mais tem, ó. Tudo novinho. Olha isso aqui do Mickey, que lindo. O que mais aqui? Casaquinhos, ó. Estão vendo? Tudo coisa boa. Da Old Navy. Olha isso aqui. Tem mais, olha, mais calça de gestante. Várias, ó. Quatro calças. Daqui eu vou ver se eu já dou pra mulherada que tá grávida aqui na vizinhança, que tem bastante mulher, ó, que pode estar precisando. Nossa, olha! Que tá, pode estar precisando dessas calças aqui, ó. É pra proteger a barriga, ó. Ela tem aquele elástico aqui, ó, que encaixa certinho a barriga. Então é roupa de mãe e de neném. Mais short. Vestidinho. Agora paramos, já, né, um pouquinho, esperar esse avião passar. Tem muita calça. Eu vou mexendo aqui e vai aparecendo mais calças, ó. Nossa, ela tinha uma coleção de calças. E tudo preta. Então aqui é tudo roupa até o final, gente. Só que tá tão bem dobradinho, ó. Tudo assim, ó. Feito rolinhos. Que tem muita coisa guardada, ó. Esses bodyzinhos, alguns eu já vou até separar pra dar de presente pras meninas que estão gestantes, ó. Olha, esse aqui nem foi usado, ó. Tá com a etiqueta e tudo. Só lavar, porque deve estar muito tempo guardado. Outro body. Olha essa calça aqui, ó, de veludo. Que coisinha mais linda. Então, das roupas é isso. Não vou mostrar mais, porque é tudo mais ou menos o mesmo estilo. E como vocês podem ver, ó, tá cheio. Olha aqui. Olha aqui. Olha quanta roupa. Tudo até lá, ó, no final, gente. Olha isso aqui, ó. Tem muita roupa, tudo dobradinha. Vocês estão vendo, ó? Olha isso aqui, novo. E, infelizmente, isso aqui ia ser jogado no caminhão e tudo triturado. Aqui temos as louças, né? Como vocês viram que a Agatha falou, leva tudo, mãe, que acho que tem coisa boa aí pra separar em casa, ó. Ó, tem uma forminha aqui, mas ela tá, ainda dá pra usar, porque geralmente a gente coloca aquelas as forminhas de papel, né, pra poder assar os cupcakes. Pratinho de criança, ó. Então, eles tinham bastante criança, né, pessoal? Olha só. Vários pratinhos. Essa panelinha que geralmente usa pra esquentar leite, ó. Aqui a gente esquenta leite nessas panelinhas. Caneca, ó. Gatlinburg. Não, deixa eu ver. Ah, pensei que era... É? Não sei se é daquele lugar lá que neva. E esse outro aqui. Caneca do Dia dos Pais. Eu acho que essas coisas, gente, ficaram lá na chuva, por isso que tá assim. Vários pratinhos, ó, de criança. Muitos pratinhos. Aí, alguns potes, tampas de pote, né? Acho que já passou. Vocês estão vendo que já tá esse papel assim? Acho que alguém já tinha passado e levado o que queria e deixado jogado o restante das coisas. Aqui a roupinha, vamos botar pra lá. Ó, olha esse prato, que bonito. Lindo, né? Gostei dele para servir biscoito, alguma coisa, bem bonito. Aí todos os pratos têm essa, esses desenhos e são um diferente do outro. Tá bem bonito esses daqui também. Aqui copo, ó, copo de vidro, mais copo aqui, ó. Esses que tem esse desenho, ó. Olha que bonitinho. Deve ter mais dele. Olha, uma taça. Bonitinha essa taça. Esse daqui é aqueles copos que mantém aquecido, né? Mas eu acho que tá sem a tampa. Vamos ver se depois a gente encontra a tampa dele. Um pratinho de corujinha, ó, pra servir biscoitinho também. E, gente, vocês que me acompanham e já viram minha cristaleira sabem que eu tenho xícaras com esse desenho aqui, ó. Só que eu tenho bastante, então esses pratinhos não são o suficiente para elas. Olha,
Que legal. Aqui mais copo, ó. Só falta as tampas. Ah, as tampas estão aqui, ó. Esse é deste copo aqui. E essa aqui é desse, ó. E ele é assim, justamente assim, pra se encaixar no negócio do carro. No porta-copos. Uma madeirinha. Eu acho que é essa tampa, se não for, é outra. Acho que as tampas devem estar tudo por aqui, gente. Acho que é esse aqui, se eu não me engano. Vamos ver. Alguma dessas daqui deve ser as tampas, ó. Mais um pratinho. São vários, ó, da mesma cor, ó. A pessoa colecionava também. Vamos ver se é porcelana. Acho que não é, não. Não, esse não é. Potinhos, ó. Pra criança comer cereal. Tá bem bagunçado aqui, porque pegou chuva, né, gente? Olha essa tacinha. Que bonitinha. Algumas faquinhas, ó. De cabo de madeira, alguns utensílios de cozinha. Que eu acho que se lavar, ó. Agora a gente vai ter que separar aqui o que presta e o que não presta. O que é lixo, a gente já joga fora e o restante levamos lá pra poder fazer doação. Só preciso achar as tampas bem certinhas. Ó, aqui tem mais potinho ainda. Olha esse aqui. Que bonitinho. Ó. Tem muito. Nossa, olha esses. Olha esses daqui. Que lindo. São várias cores, ó. Todos azuis. Ó esse. Esses estão bem bonitos. Mais outra tacinha. Ah, esse aqui tá quebrado, ó. Vocês viram? Vou deixar aqui pra baixo já. E outra tacinha pequenininha. Então acho que são quatro taças pequenas, ó, que temos aqui. Mais uma tampa de copo. E aqui acho que o restante agora, gente, é lixo, ó. Mais uma taça. Só separar. Ah, uma concha. Que bonita. Eu gosto de achar essas conchas. Eu coloco de decoração lá no banheiro. E aqui, ó, os garfinhos das tigelinhas. Então daqui é só a gente separar direitinho as coisas. Peraí, meu filho. Eu não trouxe você pra casa de tão longe pra você quebrar. E olha, aqui tem mais roupa e mais louça. Olha esse daqui, que coisa mais fofa. Pra servir alguma coisa, ou colocar de decoração, colocar umas coisinhas cheirosas aí em cima, ó. Bem bonito, né? Achei lindo mesmo. E aqui estão os pratos, ó. Esse de fruta, bem bonito também. Esse daqui, ó, que faz conjunto com aqueles que eu tenho lá também, lá dentro, ó, são quatro. Ah, não, três, ó. Três e um liso. Esse daqui eu gosto, porque eles são bem fininhos e leves, bem leves esses pratos. Aqui tem mais um, ó, de uva. E dois desse daqui. Esse daqui tá pesado e bonito, hein? Nossa, esse aqui tá muito bonito. Muito lindo mesmo. E mais esse daqui de florzinha, ó. Então são três de florzinha. Tem mais um aqui embaixo. É bastante prato, hein? Pra quem tá precisando e não tem, não importa se o prato tá combinando, se tá todo igual, se tá um jogo, se não tá. Porque ele é bem bonito. Eu gostei. Esse daqui é pra colocar utensílios, né, na cozinha, ó. Uma capa de chuva. E sim, gente, a capa tá boa, ela só tá amassada, ó. Que é pra sair na chuva. Camuflada. Vou deixar ela aqui. E aqui tem o quê? Mais roupa de criança, ó. Vocês viram? Esse achado valeu muito a pena. Olha aí. Mais coisa de criança. Tudo coisa boa que dá pra aproveitar. Vocês estão vendo?
que tudo que tá aqui, sim, dá pra aproveitar. Porque às vezes a gente encontra alguma coisa, mas que já tá tudo sujo, ou que tá tudo estragado, e esses daqui não. Tudo bem dobradinho e organizado, ó. Olha essa camiseta, coisa mais linda. E é isso, gente. Olha essa jaqueta. Que coisa mais linda essa jaqueta. Ó. Novinha, ó. O punho, tudo bem, bem bonitinha. Bom, pessoal, então agora eu tenho a missão de separar, organizar tudo bonitinho, que for papel e lixo, a gente já joga fora, dobra tudo bonitinho para poder levar para doação. E aí eu mostro tudinho para vocês também. Pessoal, estamos chegando aqui, ó, no Goodwill para fazer as doações. E olha quanta coisa eles receberam hoje. Caixas e mais caixas de doações. Agora eu vou encostar ali para poder descer as coisas também. Olha quanta coisa tem lá dentro de doação. Meu Deus, é muita coisa. Hey, good morning. How are you? Good, thank you. We have Just put it on the floor. Thank you. Do you want a receipt? No. Would you like a receipt? Sir? Bom, pessoal, vocês viram que foi super rápido. O rapaz recebeu as coisas, já levou lá pra dentro. E olha quanta coisa eles têm ali. Olha aquele quadro. Que lindo. Eles recebem muitas doações todos os dias aqui. Bom, pessoal, já deixei todas as coisas ali. É, eu trago nesse brechó porque eles vendem as coisas mais barato, né? Como sempre eu expliquei já pra vocês aqui. E eles incluem pessoas com dificuldade de arrumar trabalho no mercado de novo, retirados de veteranos de guerra, pessoas com deficiência física, alguns idosos. Então eu acho bem bacana quando eu posso, eu sempre seleciono algumas coisas para doar aqui no Goodwill também, no brechó. É uma rede enorme que tem em todo os Estados Unidos, às vezes em uma cidade só tem 3, 4 lojas da Goodwill. E é um bom lugar pra gente doar as coisas quando a gente não tem pra quem dar. Às vezes você não encontra quem tá precisando, né? Ainda mais se você mora numa cidade que você não conhece ninguém. Graças a Deus eu já conheço muitas pessoas, então eu divido um pouco das doações. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram aí, deixe seu like, se inscreve se você ainda não...